Categoria até 77, 77 quilos. Juliano de Vanda, da Cia Paulista. Vitor Augusto, Liga Jiu-Jitsu. Luta 2, Wagner Rocha, da Ari Fight. Rafael Farias, da Ismael Souza. Foi. Luta 9, Anderson Luiz da Cia Paulista, Antônio Roberto, o centro. Categoria até 77 quilos, Juliano de Vanda, da Cia Paulista, e Vitor Augusto, da Liga Jiu-Jitsu. Luta 2, Magna Rocha, da Ari Fight, e Rafael Farias.